Gente, como vocês viram, então, eu vou usar quatro cores diferentes, mas vocês podem fazer de uma cor só: de duas, de três, de quatro, de cinco. Pode usar resto, é, sobras de linha se quiser, pode usar as cores da preferência de vocês. E uma dica muito importante. Se você achar que não. Se você, achar, se você não gosta de trabalhar com barbante, você pode fazer com a linha da sua preferência também. É sob medida. Não vai interferir em nada na execução do seu trabalho. A linha que eu estou utilizando é a 3,5. Mas se caso você for usar a Lis Premium, a Mila, que são. É, fios mais finos, eu indico vocês estarem usando a número 2, a 1,75, isso também não interfere, tá? Então vamos começar aqui tirando a medida do quadril, que eu vou começar pela parte de baixo. Você vai tirar aí a medida do seu quadril, a circunferência. Vocês viram que eu deixo sempre uma tabela no início. Aquela tabela é uma tabelinha padrão. Eu sinceramente não indico. Eu indico sempre estar tá fazendo sob medida, porque cada pessoa tem um tipo de corpo e acaba que o fio ele não tem elastano. Então, se você não fizer na medida certinha do corpo da pessoa, não vai esticar depois e ela também não vai é, modelar no corpo igual é, roupa de tecido, roupa de malha, essas roupas assim, tá? Então, por isso que eu indico sempre fazer sob medida. Eu tenho 94 centímetros de quadril e eu sempre desconto 10 centímetros. Pra quem já me acompanha, sempre soube que eu descontava 10 centímetros, porque qualquer fio ele acaba cedendo, e todas as peças que eu faço descontando 10 centímetros, para mim serve exatamente. É perfeito, cai super bem, tá? Se, é, já tive pessoas que desconta 10 centímetros deu certo, teve pessoas que não deu certo, teve que descontar mais, outras menos, mas isso aí você vai descobrindo com o tempo. A prática leva à perfeição. Tem sete anos que eu trabalho com crochê, eu já errei muito, já fiz muita peça apertada, muita peça larga. E graças a Deus, hoje, eu posso falar com vocês que eu descobri os meus 10 centímetros e eu não erro mais e minhas peças ficam perfeitas, tá? Então, vocês... gozinhos, muita gente fica assim, ai, mas eu tô com medo de fazer e ficar largo. Gente, não tenha medo, faça! Porque só assim que você vai descobrir... Qual é o centímetro ideal para vocês, ok? Então, agora, sem enrolação, vamos começar a nossa peça. Eu vou trabalhar 84 centímetros de correntinha. E vai ser trabalhado múltiplos, múltiplos de três, tá? Vou trabalhar aqui, vou começar com a minha cor rosa. E vou fazer múltiplos de três até dar 84 centímetros. Trabalhei aqui os meus 84 centímetros sem torcer o fio. Eu vou até na primeira correntinha, onde eu vou fechar com um ponto baixíssimo, ó, sem torcer. Gente, se torcer o fio, vai ficar feio, tá? Então, tem que ter aí o cuidado para não deixar o fio torcido, ó, venho desvirando ele até a primeira correntinha, aqui, ó, eu aperto o pontinho. Pego aqui o primeiro ponto, a primeira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo. Deixa eu tirar esse fio aqui. Fecho aqui com um ponto baixíssimo. Então, a parte aqui já está pronta, ó. A gente vai trabalhar em carreiras circulares. Agora, eu subo uma, duas, três correntinhas que equivale a um ponto alto, dou a laçada e pra cá. Cada correntinha que eu fiz aqui do meu cordão, eu vou trabalhar um ponto alto. Gente, essa saída de praia ou vestido, como vocês preferirem é muito fácil de fazer, tá? Não tem erro. O grau de dificuldade é tipo muito, muito, muito fácil mesmo. É trabalhada toda em ponto alto e ponto quadradinho. Então, vocês não vão ter problema nenhum tá fazendo ela. Eu vou fazer que toda a minha volta, ó, igual vocês viram fazendo ponto alto em cada correntinha. Quando chegar aqui no final, eu vou contar uma, duas, três daquelas três correntinhas que eu subi e vou fechar na primeira correntinha com ponto baixíssimo. Cheguei no final, igual eu falei para vocês, ó, uma, duas na terceira, fecho com ponto baixíssimo. Para iniciar a segunda carreira, subo uma, duas, três correntinhas, do a laçada no próximo ponto alto, eu trabalho um ponto alto. No seguinte, um ponto alto. E gente, não tem segredo, não tem aumento, não tem diminuição. Vou fazer mais essa carreira toda em ponto alto. Chegou aqui no final, fecha da mesma forma, por da mesma forma. Pulo uma, duas na terceira correntinha, fecho com ponto baixíssimo. Subo três correntinhas e a próxima carreira. Eu vou fazer nessa cor rosa dez carreiras. Claro que vocês podem intercalando também a cor do jeito que vocês preferirem, tá? O meu aqui eu vou trabalhar dez carreiras no rosa. No total, da minha saia, eu vou fazer 40 centímetros toda em ponto alto. para ela ficar bem fechadinha. E depois, se eu quiser usar como uma saída de praia, ou se eu quiser tá forrando, às vezes o ponto, se seu ponto for bem fechadinho, às vezes você não precisa nem forrar, que não aparece, tá? Então, eu vou fazer aqui os minhas dez carreiras. Aí, eu vou ver quantos centímetros dá, vou passar tudo para vocês. E vou fazer a troca de cores também com vocês. Gente, trabalhei as minhas dez carreiras, então, eu tô aqui, ó, com aproximadamente quase 14 centímetros. Claro que, se você estiver trabalhando com um, um, uma linha fina, você vai estar tá com menos centímetros. Então, se você quiser continuar trabalhando até ficar com 14 centímetros, pode continuar na cor rosa ou então você pode trocar de cor também igual eu vou estar trocando agora para trocar de cor é muito fácil você vai arrematar essa a rosa vai deixar ela de lado vai arrematar aqui depois esse fio a gente vem é, passando uma colinha para não soltar e terminando de cortar eu uso essa cola aqui da é, silicone líquida da Círculo porque assim não desmancha a minha peça. Se você estiver usando é, linha de polipropileno, queima a pontinha, tá bem? Então, agora eu vou pegar a minha cor branca. Vou dar a laçada inicial e vou inserir aqui no mesmo lugar que eu arrematei o meu fio. Eu vou inserir ela e vou iniciar a próxima carreira. Ou você pode pegar no mesmo ou no da frente. Eu vou pegar aqui no mesmo que. É facinho, não interfere. Ó, já insiro aqui com ponto. Opa, peraí. Deixa eu pegar de novo. Tirar o fio da frente, né? Passo aqui e começo já com ponto baixíssimo. Ó, passei aqui o meu fio. Passei. E continuo trabalhando agora, ó. Subo as três correntinhas. Duas, três. Dou a laçada no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Dou a laçada no próximo ponto alto, trabalho um ponto alto. Agora eu vou trabalhar por sete carreiras com a cor branca, tá bem? E assim eu vou intercalando até dar os meus 40 centímetros. Claro que se você quiser fazer essa parte com 35, com 30, fica a critério de vocês. A minha vai ter aqui 40 centímetros no total. Eu vou voltar e vou mostrar quantas carreiras eu fiz de cada cor para vocês terem uma base. Caso vocês queiram fazer igual, mas aí vocês podem ir mudando a cor ou fazer de uma cor só. Também fica a critério de vocês. Lembrando que se você estiver fazendo de uma cor só, você não precisa arrematar o fio e inserir de novo. Você continua com o mesmo fio até dar os 40 centímetros. Gente, eu finalizei aqui os meus 40 centímetros, então eu fiz na cor rosa, que foi aqui a primeira, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Na cor branca, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Na cor verde água, uma, duas, três, quatro. Na cor, eu acho que isso aqui é café ou castanho, uma, duas, três, quatro, cinco mais duas na rosa e depois mais uma duas três quatro na branca agora eu vou trabalhar com o verde água mas antes de eu colocar o verde água finalizou os 40 centímetros não tem problema se de vocês der mais carreiras que o meu pode ser que você esteja usando um fio mais fino como eu havia dito, agora vocês vão separar a frente e verso. Eu já coloquei aqui o meu marcador, porque desse lado, aqui onde está o arremate, vai ser onde eu vou inserir o fio. Vamos trabalhar a frente e depois a parte de trás. A mesma coisa que eu fizer de um lado, vai ser feito do outro. Nisso, eu vou abrir duas fendas na lateral. Caso você queira uma fenda só, você vai marcar onde você quer a sua fenda e vai trabalhar carreiras de ida e volta. Caso você queira que ela desça sem nenhuma fenda, não precisa deixar espaço, vai continuar trabalhando carreiras circulares até o comprimento que desejar. Caso você queira uma fenda mais na frente, então isso aí tudo você vai posicionar onde você quer a sua fenda e vai dar continuidade no seu trabalho. Depois aqui que eu fiz a minha divisória, eu coloquei o meu marcador para mim não me perder. Eu vou vir com a laçada inicial Vou pegar aqui onde vou estar iniciando, né? Minha peça. Vou inserir com ponto baixíssimo e vou dar início a uma correntinha. Peraí. Uma, duas, três correntinhas que equivale a um ponto alto. Dou a laçada. No próximo, eu faço um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Então, sempre no início e no final dessa carreira, vai ter os três pontos altos, ok? Faço uma correntinha de separação do laçada, pulo um de base, no próximo, um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um de base, no próximo ponto alto. Vou trabalhar agora quadradinhos até chegar aqui nos últimos três pontos. Onde está o meu marcador? Ó, vou chegar aqui, ó. Uma, duas, três. Na hora que eu chegar aqui, eu volto para finalizar com vocês, porque aqui também será feito três pontos altos, igual eu fiz aqui no início. Ó, fiz aqui. Ai, deixa eu mostrar para vocês. Fiz aqui todos os meus quadradinhos. Chegou aqui no final, ó. Já fiz o primeiro ponto alto. Faço o segundo. E o terceiro que aqui onde está o meu marcador. Aí eu posso tirar meu marcador aqui sem nenhum problema, que agora. Eu vou subir, vou voltar, né, a minha carreira. peraí, aí, gente, tem que ajeitar aqui para não ficar esquisito, né? Finalizei, subo uma, duas, três correntinhas. Vou virar o meu trabalho. Trabalho aqui novamente. No próximo ponto alto, um ponto alto. No seguinte, um ponto alto uma correntinha de separação, vem aqui faço o primeiro quadradinho, uma correntinha de separação, venho no próximo um quadradinho, uma correntinha, no próximo um quadradinho, a gente é muito fácil. Agora eu vou fazendo aqui sempre ó ponto alto, os três primeiros pontos altos e no final os três pontos altos e vou fazendo os quadradinhos, pontos altos. Carreiras de ida e volta. Eu vou ver aqui como que eu vou intercalar as cores e volto pra mostrar para vocês. O comprimento, eu também vou ver aqui quanto que eu vou fazer, porque eu quero deixar uma, uma barra de aproximadamente uns 10 centímetros para fazer apenas ponto alto, tá? Para que aí eu não vou trabalhar os quadradinhos. Eu quero deixar no final. Vamos supor, se a minha saia for ficar com 90 centímetros, eu vou trabalhar essas carreiras aqui até dar 80. No total da saia, e vou deixar sobrando 10 centímetros, para poder trabalhar esses pontos altos que eu quero tá fazendo na barra embaixo. Gente, então, eu trabalhei aqui faltando 10 centímetros pra finalizar o comprimento, tá? E vamos lá, ó. Deixa eu passar pra vocês como que foi feita as minhas carreiras. Eu trabalhei uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras no verde, três no, no castanho uma, duas, três, quatro, cinco no rosa, dois no branco, aí eu voltei pro verde, uma, duas, três, quatro, cinco, mais três no castanho e depois uma, duas, três, quatro, cinco no rosa e duas no branco. Agora eu vou trabalhar o final aqui da, das minhas carreiras, os últimos dez centímetros apenas ponto alto. Eu pego a cor que eu quero do laçada inicial vou vir aqui vou inserir na terceira correntinha vou fechar aqui com ponto baixíssimo vou subir três correntinhas que equivale a um ponto alto nos dois próximos pontos altos também faço ponto alto e dessa vez não vai ser trabalhado quadradinho tá vai ser da seguinte forma aonde a gente tem uma correntinha de separação vai ser feito um ponto alto. E aonde a gente tem um ponto alto, vai ser trabalhado um ponto alto. No próximo a mesma coisa. Vai ser trabalhado apenas ponto alto. E eu vou finalizar com essa cor castanho. Então eu vou fazer os 10 centímetros apenas carreiras de ponto alto indo e voltando, sem aumento e sem diminuição. Chegou no final, eu volto com vocês. Finalizei aqui os meus 10 centímetros. Agora, eu vou pegar a parte de trás, esta parte aqui, ó, e vou fazer exatamente a mesma coisa que eu fiz na frente, tanta quantidade de carreiras como as cores também, a mesma sequência. Para inserir o fio é fácil, gente. Ó, você vai vir do outro lado, vai pegar a cor, né? No caso, aqui, a minha cor verde água, laçada inicial, vou inserir o fio aqui com um ponto baixíssimo e vou fazer a mesma sequência subo uma duas três correntinhas trabalho mais dois pontos altos um dois totalizando três pontos altos uma correntinha de separação pulo um de base no próximo ponto alto uma correntinha pulo um de base no próximo um ponto alto. Chegou no final, faço a mesma coisa. Finalizo com três pontos altos. E faço as minhas carreiras de ida e volta. Quando chegar no final dessa parte aqui na cor castanho, eu vou continuar com ela e vamos passar a parte do acabamento. Finalizei aqui então o outro lado, estou com os dois lados iguais. Agora eu vou passar fazendo carreiras de ponto baixo. Subo uma correntinha que equivale a um ponto baixo. E para cada espacinho das carreiras, eu gosto de estar tá trabalhando dois pontos baixos. Tem gente que prefere trabalhar três, tá? Então vocês aí vão escolher qual a preferência de vocês. O meu aqui, ó, eu faço dois para cada carreira e fica certinho o acabamento. Eu vou passar por toda a volta da saia. Quando chegar nos pontos altos, eu vou fazer os pontos baixos, e quando chegar aqui no final. Eu fecho com ponto baixíssimo. É só vocês irem acompanhando, ó vem escondendo todos os fios que depois nós vamos estar arrematando. Eu passo essa colinha aqui, cola de silicone líquida, em todos os meus arremates que eu fiz de troca de cor, tudinho para não correr o risco de soltar nem nada, tá? Vocês podem usar cola jeans, se você estiver fazendo com fio de polipropileno, é bom você estar queimando a pontinha, tá? A cola não adianta nesse fio. Essa cola é mais para barbante, para 100% algodão, é para linhas dessa forma, tá? Polipropileno vai ser apenas queimando a pontinha. Gente, finalizei, passei todo o meu acabamento tudo certinho. Agora aqui em cima vocês podem estar tá passando um cordão ou então você pode estar tá fazendo com elástico, tá? Eu já trabalhei aqui o meu cordão na cor rosa porque eu já comecei com a cor rosa. Então eu fiz um cordão de um tamanho que eu transe e dê pra fazer um nozinho e não fique nem tão curto e nem tão comprido. Para passar aqui, eu uso uma agulha de tapeçaria para me, aj me ajudar e é mais rápido. Então, eu enfio aqui o meu fio. Passo aqui todo o meu fiozinho. Peraí que eu. Eu tenho que dividir o meio da minha peça, tá? Se eu conseguir passar, né, gente? Tô conseguindo passar nem o fio aqui da. Ó, passei, do meu cordão. Eu tenho que dividir certinho o meio da minha peça por, consa... por conta das fendas do lado, tá? Então eu tenho que centralizar certinho. Então, aqui, achei o central. Já passei aqui, ó. Inseri a agulha por dentro, pulei três pontos e vim com ela pra fora. E eu vou fazer no restante, ó. Uma, duas, três. Insiro por dentro, conto três, passo a agulha pra fora conto três, passo por dentro, conto três, agulha para fora e puxo. Eu gosto de usar agulha de tapeçaria por causa disso, só, só puxar. Então eu passo muito mais rápido o meu fio. Vou fazer assim toda a volta, chegou aqui no final, tiro a minha agulha de tapeçaria e tá certinho o meu cordão na minha saia. Gente, finalizei, passei aqui o cordão, prontinho, nossa peça está prontinha. Se você achar que tá, que precisa colocar forro, esteja forrando, tá? Qualquer dúvida, estou à disposição.